Paulo Cacheado, da Rádio. Como você está para esse jogo contra o Confiança? Estou me sentindo bem, né? Apesar de ter saído no final do jogo contra a equipe do São José sentindo dores, mas creio que até o dia do jogo vou estar 100% para poder ajudar o clube do Remo, para poder ajudar a equipe, que a gente sabe que pontuar fora de casa na competição é muito importante. Você está encontrando alguma dificuldade para disputar o futebol? Não digo dificuldade, né? Mais ritmo de jogo, não vinha jogando muito, mas creio que agora, tendo uma sequência, posso assim desenvolver melhor meu futebol e ajudar o clube do Remo. Não digo que incomoda, até porque os dois jogos sem vitória foi ali em momentos de desatenção, mas se você for pegar as estatísticas do jogo, a nossa equipe criou bem mais, finalizou bem mais, e a vitória não aconteceu por detalhes, mas creio que a gente está no caminho certo e só tem a evoluir ao decorrer dos jogos. Na Série C, a gente sabe que não vai ter partida fácil, né? Apesar do momento do adversário, mas todos os jogos serão difíceis e a gente está preparado para isso. Não vai ser um jogo fácil lá, mas a gente está indo com o pensamento de vitória, pensamento de conquistar pontos fora, para a gente lá no final da competição conseguir os objetivos.